agenda das Nações Unidas. Na sessão passada nós vimos os textos bíblicos onde fala do julgamento do mundo e que ele ia separar os justos dos pecadores. E vimos que dizia nos textos que o povo de Deus teria de se esconder de alguma maneira durante algum tempo, até que passasse o tempo da sua indignação. E que então o Senhor viria com grande poder e grande glória. E quando Ele vier, Ele vai substituir os líderes de muitas nações. E nós vimos as razões porque muitas destas coisas terão de acontecer. E vimos que quando o Cristo vier, não vai haver um milénio de paz. O que vai haver é a destruição da ordem mundial existente nessa altura. E Ele vai julgar as pessoas que vivem sem Deus. Bom, e o que é que isto tudo tem a ver, afinal, com as Nações Unidas? Bom, este é a sede das Nações Unidas e o nome Nações Unidas, as Nações Unidas foram batizadas com o nome que lhe foi dado pelo presidente Franklin Roosevelt. Isto é a página da internet das Nações Unidas, que conta de forma breve a história das Nações Unidas, como é que se criou esta instituição no fim da Segunda Guerra Mundial, para substituir a Liga das Nações. E a maior parte das pessoas pensam que esta é apenas uma organização política. Mas na Liga das Nações, esta pessoa, Arthur Balfour, teve um papel muito importante e ele era membro de uma sociedade secreta chamada Os Apóstolos. Hort também era membro desta sociedade e este senhor é o responsável pelo texto grego, de novo grego, a partir do qual muitas Bíblias estão baseadas, a partir do qual se traduzem. E Balfour era também presidente de uma outra sociedade, a Sociedade para a Investigação Psíquica. E era também primeiro-ministro da Inglaterra. Ele teve um papel muito importante na Liga das Nações. E ele escreveu este livro que se chama O Prefácio a Todas as Religiões. E ele também estava envolvido com o Espiritismo. E vamos agora saber um pouco sobre as Nações Unidas, que substituíram, portanto, esta Liga das Nações. O primeiro secretário-geral das Nações Unidas foi Algar Eaton. E o segundo foi Johnson, que tornou-se o secretário dos... Também uma sociedade secreta. Se olharem com atenção, ele escreveu a maior parte da Carta das Nações Unidas e, em parte, inspirada na Constituição da Rússia. Winston Churchill disse que temos de ter uma ordem mundial. Charles de Gaulle disse uma coisa muito semelhante. Necessitamos de um governo mundial. O primeiro secretário-geral oficial das Nações Unidas foi Trygve Lie. E depois foi Dag Hammarskjöld, que era um socialista sueco. O seguinte foi U Thant, e ele também defendeu um mundo debaixo de uma lei. E, portanto, U Thant, que foi o terceiro secretário-geral, disse que temos de ter um mundo unido debaixo de uma lei. E, desde o início, também podemos identificar uma relação entre as Nações Unidas e o Papado. Aqui temos U Thant com o Papa Paulo VI. Aqui temos Kurt Waldheim com o mesmo Papa. Isto é interessante, porque U Thant era um marxista e Waldheim é conhecido por ter sido um nazi. E, portanto, isto não deve ter muito a ver com a ideologia que uma pessoa defende. Temos a tese e a antitese e a antítese e temos também a síntese no meio. E o Papa Paulo VI foi quem defendeu que as nações deviam abandonar a sua soberania e unir-se debaixo de um governo mundial. Isto é uma citação. Também foi o primeiro Papa, Paulo VI, que usou a cruz dobrada, satânica, como o seu cajado. Este símbolo era utilizado pela magia negra e pelos feiticeiros, e este símbolo, ele próprio, é muitas vezes associado com o sinal da besta. E reparem que tudo o que eu estou a dizer são citações. E o que é que pensam, ou o que é que poderemos dizer acerca de umas Nações Unidas espirituais? E alguns acreditam, como já vos disse, que as Nações Unidas são apenas uma organização política. Mas não é assim de ver. Na verdade, tem muitas organizações que lhe são afiliadas. E uma destas organizações é o chamado Templo do Conhecimento ou do Entendimento. Tem uma revista que publica que é chamada A Boa Vontade do Mundo. E um dos objetivos desta organização é a criação de umas Nações Unidas espirituais. Vamos ver quem é que pertence a esta organização. U Thant, o terceiro secretário-geral, Eleanor Roosevelt, Thomas Merton, Jawaharlal Nehru, Anwar Sadat e Radha Krishna. Não se consegue pessoas mais conhecidas ou mais suspeitas no mundo. E onde é que se encontra situada a sede desta organização? Onde é que pensam que estaria? Na Catedral de São João o Divino, que
A propósito, reparem que o próprio nome desta catedral é uma blasfémia. Porquê? Porque São João não é divino de forma alguma. E portanto temos mais uma vez a exaltação do homem e portanto panteísmo. Reparem, aqui temos, esta é a maior catedral do mundo, esta catedral de São João Divino. Situa-se em Broadway, em Nova York, e é a diocese da Igreja Episcopal. Jim Garrison, que foi presidente da Fundação Gorbachev, disse: vai existir um governo mundial, vai existir conflito, coação e consenso. Vai chegar, vai vir isso. Um membro da CFR e um membro do Tribunal Internacional de Justiça escreve que as soberanias nacionais, na verdade, estão na base de todos os problemas, de todos os males. O manifesto humanista, que estamos contra, abominamos a divisão da humanidade em grupos nacionalistas e, portanto, as nações têm de ser abandonadas. Robert Mueller, que foi subsecretário-geral das Nações Unidas, ele vai ainda mais longe. Ele diz que precisamos de um governo único mundial, uma religião única e um líder único. Temos, portanto, aqui fascismo, um líder mundial e uma religião mundial única. Volto a trazer as citações de Teilhard de Chardin, que foi o jesuíta que esteve por trás da ideia das Nações Unidas. E este subsecretário-geral, Dr. Robert Mueller, diz que Teilhard de Chardin considerava as Nações Unidas como o cumprimento, digamos, das suas ideias em forma de instituição. E diz que o mundo, bem depressa, acordaria para a realidade de um mundo organizado desta forma. E brinca-se um pouco com as palavras aqui nesta citação, porque utiliza a palavra pan, que significa abrangente, mas pan também é o nome de um deus, o deus Pan. E se forem às catedrais católicas, vão encontrá-lo muitas vezes este deus desenhado nas catedrais, quer como Davi o pastor, mas ele está a tocar uma flauta pan, que Davi não tocava. Ou também poderão encontrá-lo diretamente como o pé de cabra. O Deus pé de cabra. E, portanto, temos evidência de que Teilhard terá afetado o pensamento das Nações Unidas de forma muito importante. E, mais uma vez, este subsecretário das Nações Unidas, Mueller, escreve, ele diz que eu próprio fui extremamente influenciado por Teilhard. Eu estou a tentar apenas mostrar-vos as ligações entre tudo isto. Teilhard também escreveu que, de alguma maneira, temos de evoluir para um novo estado, um novo tipo de espiritualidade. E, portanto, Teilhard era um jesuíta francês, era também um marxista, era um panteísta e um evolucionista, e é conhecido como o pai da nova era. É a pessoa da nova era mais citada em todo o mundo. E, sendo um panteísta, ele acreditava que a humanidade, de alguma forma, seria fundida num deus. E acreditava que a própria humanidade era Deus. Aqui temos a página da internet dos jesuítas, onde eles falam do Teilhard de Chardin e o seu envolvimento na criação das Nações Unidas. E agora vejam os seus escritos. Cada um de nós está a evoluir em direção ao Deus, a Deus. E há pior. O que eu estou a propor, diz ele, é diminuir a distância entre o panteísmo e o cristianismo. E, portanto, devemos realmente estar à espera que o panteísmo chegue à Igreja como resultado disto. E diz também que o Messias que estamos à espera é o Cristo universal, o Cristo da evolução. Ele está a falar sobre a evolução espiritual e está a mostrar que somos deuses. Esse não é o Messias, o Cristo que eu estou à espera, na verdade. E temos esta citação que é muito famosa de Chardin, mais uma vez. Necessitamos de uma convergência global das religiões, com base num Cristo universal que as possa satisfazer a todas. Vamos ver agora citações de Dag Hammar, que era sueco, já vos disse, e aparentemente era também um socialista. Ele ordenou que fosse construída esta sala nas Nações Unidas. Esta é a famosa sala da oração. Ele escreveu, diz que a pedra que está no meio da sala, na verdade, tem muito para dizer-nos. Diz que essa pedra é um altar. Diz que esse altar está vazio não pelo facto de não existir Deus, e também não por ser um altar a um Deus desconhecido, mas porque está dedicada ao Deus que a humanidade adora na forma de muitos nomes. Será este o Deus, o mesmo Deus que nós servimos?
Este não é o Deus que eu sirvo. Não tenho nenhum segredo. Ele diz que não há outro nome debaixo da terra pelo qual possamos ser salvos, e esse nome é Jesus. Mas este Deus que está aqui tem muitos nomes. Pode ser Baal, pode ser Buda, pode ser Krishna, pode ser qualquer desses nomes, pode ser qualquer deles. Este era o símbolo que os hititas utilizavam para o seu Deus. É a face de Apolo com a palma à sua volta. E podem substituir esta cara pela terra. Porque a terra é Deus, é Gaia. Mesmo de uma coisa e de outra, dos hititas e das Nações Unidas, tem bastantes semelhanças. O número de setores que estão ali é um número oculto. E também é o símbolo da teia de aranha, que é também um símbolo de Lúcifer. E se virem as divindades antigas, todas têm esta palma. E portanto, no meu país, por exemplo, foi chamado o Currículo 2005. E no início deste ano, o meu governo enviou representantes a todas as escolas do país, incluindo as nossas escolas, e disse, estes representantes disseram, a partir de agora vocês têm de ensinar a evolução, porque senão a vossa escola vai desaparecer. E portanto isto está a ser forçado, imposto ao mundo. O governo disse, a partir deste ano vão ter uma religião, umas aulas de moral diferentes. Porque as crianças precisam de ter exposição a todas as religiões. É contra os direitos da criança que os pais influenciem a religião da criança. E, portanto, a criança tem de saber recitar orações hindus e orações de outras religiões. E se quiserem fazer a escola em casa, o inspetor virá à vossa casa para ver se as crianças aprenderam isso. E houve uma reunião de oração no nosso país, no meu país, feita pelos cristãos, e o governo disse, nós vamos boicotar esse evento, porque estas pessoas vão orar apenas no nome de Jesus e isso é ilegal. Isto é o novo mundo. Podem ler sobre isto. Temos aqui os símbolos de organizações deste tipo, a Fênix a nascer, renascer das cinzas, o Yin e o Yang, todas estas organizações, Seed, que significa semente, o olho, que vê tudo, e Leuzes, do que é que vos lembra isto? Vejam aqui alguns símbolos de instituições conhecidas, a CIA, a NATO, o MI5, tem o símbolo da Comissão Trilateral, se separarmos, na verdade é 666, a Reserva Federal Americana. Se contarem, temos 666 várias vezes. O Serviço Selective Service. O S era a sexta letra no alfabeto hebraico. Portanto, 666. Esta organização usa o nome de FFF. F é a sexta letra do nosso alfabeto e, portanto, é a mesma coisa. Ah. E continuamos, podíamos continuar. E, portanto, vimos que as Nações Unidas, por definição, escolhe Lúcifer. E agora vamos ver que tipo de religião será esta. É a nova religião mundial. Ele escreve, não pensam que era inevitável que as Nações Unidas, mais cedo ou mais tarde, adquirisse um caráter espiritual? E ele fala, ele diz, há este póster famoso de Cristo a bater à porta das Nações Unidas? E ele diz, eu vejo as Nações Unidas como sendo o corpo de Cristo. De que Cristo? E Robert Miller escreve também que o Papa João Paulo II disse que eles, as Nações Unidas, eram cortadores de pedra ou pedreiros e artesãos de uma catedral. Que linguagem, que tipo de linguagem é esta? É maçónica. Linguagem maçónica. E ele continua e diz que esta construção vai incluir todas as condições da humanidade. Ou seja, tanto a parte espiritual como a parte política vai incluir tudo. E ele aí, nesta altura, diz algo extraordinário. Este é o livro de Miller que se chama O Meu Testamento ou Testemunho para as Nações Unidas. Ele diz que nunca nenhuma força humana poderá conseguir destruir as Nações Unidas. Porque as Nações Unidas não são um edifício ou até uma ideia. E agora reparem, diz que não são uma criação humana. E portanto, quem construiu as Nações Unidas? Vamos continuar. Diz que o êxito divino e o progresso supremo das Nações Unidas vai se tornar uma realidade. E diz que na hora da verdade, o supremo absoluto, é a linguagem maçónica para Lúcifer, vai tocar o sino da vitória, o seu próprio sino da vitória aqui na Terra, através do coração com amor e que serve das Nações Unidas. E portanto, de que reino é que estamos a falar? O reino de quem? O reino de Lúcifer. Porque Jesus não tem o seu reino aqui na Terra.